segura. Tá. Empurra ela então. É outra miserável também. Finalmente pagará por seus crimes agora. Mas faz um favor ao lembrar que você é dama de você. Será a próxima. Eu voarei alto pelos céus. Hoje não poderão me achar. E o rei. O rei voltará com hordas de demônio. Irá assombrar aqueles que o colocaram contra mim. Pegou? Pode dar de gelo, né? Ela vai pegar aqui dentro.